Aceptadlo. Os vamos a aniquilar. Temos companhia. Estão atrás da gente. Vamos pegar o caminho mais alto, tá? Bem, entendi. Você sobe, Luiz. Arriba e listo. Pega o âmbar. Me encontra depois. Não! Desculpa, mas que tipo de homem deixa uma dama... Opa! Então a gente se vê na igreja. E que não seja pra um funeral, tá? E não volte. Controle, responda. O Luiz escondeu o âmbar, mas eu o mandei recuperá-lo. Controle, tá na escuta? Estou ouvindo. Continue. Tivemos uns problemas inesperados. E o que fará a respeito disso? O Luiz já está a caminho da igreja. Tô rastreando o percurso dele. Muito bem. Então sugiro que se apresse. Entendi. Só preciso confirmar minha rota. Vou sair para ter uma visão melhor da área.